I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice. Some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think. My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think. Só vamos, fusão. Não sei se tá batendo vento aí agora, mas eu tô no centro do Rio, central do Brasil, moleque. Tá batendo vento aí, mas eu não sei se tem que tá clara a imagem. Mas eu tô com um ponto de bateria agora que eu vi, esqueci de carregar essa porra. Por isso que eu não filmei saindo de casa, só filmei uns takezinhos no trem. Mas eu vou tentar filmar algumas coisas aqui, não sei se vai dar. Mas qualquer coisa eu emendo em outro vídeo. Fica como daily vlog essa porra, eu vou pegar o suporte. Pessoal na rua, moleque. Tá gasto. Vou pegar o punho do Lohan agora. Wish we could turn back time. Feio para caralho, pai. Tô coisa. Vou comentar um pouco, eu nem comentei. Tá branco, velho. Eita, nof. Eu sou mais branco. Mano, eu sou um Alohan, mesmo punho que eu tinha, velho. Ah, não, esse aqui é Odd. É Odyssey? Uhum. Mudou. Ah, não, é porque. Esse aqui é bom pra tudo. Pô, maravilhoso, fi. Esse aqui é o Alohan patrocinando. Mentira, não tá patrocinando porra nenhuma. Olha o Alohan aqui na Praça 15 agora, curtindo o rolê. Mineiro apareceu, pô, galera. Enche o saco dele pra ele andar de bike, é Eagle BMX ou Eagle Games? É Eagle Games, rapaz. Eagle sem BMX. Não, quando eu falei que eu ia vender a bike, pessoal, agora o canal é Eagle sem BMX. Nossa senhora, vai estar. Então, é isso aí, agora tem punho. E a bateria tá o quê? Tá no talo aqui. Ô, Alohan, tô com inveja dessa câmera sua, hein, velho. Fala sério. Aí, na moral, o pessoal tá no meu canal toda hora falando assim, aí, você tá sentindo falta de você lá no vídeo da Intensa. Tá gravando essa porra aí? Porra, parou de gravar. Tá vendo? Câmera ruim, dá nisso. É. Isso é o olho do mineiro. Eu tenho que comprar uma câmera dessa. Aí, esse é o olho que faz aqui, ó, a bateria acabando. Tomar no cu. Ó o pessoal aqui, ó. Lohan, o que você tem a dizer do seu piloto, Lohan? O atleta intenso tá intenso. Os atletas intensos tá intenso, mas só eu que não tô nada. Tchau, Snickers. Tem um monte aqui. Aí, galera, eu troquei de câmera, que a GoPro acabou a bateria, beleza? O André vai filmar pra nós. Deu pra ver ele aí? Dá um sorriso, André. Rodrigo, esse aqui é o Jamil. Fala se eu sou o Jamil. Eu sou o Jamil. O que que é isso? É piada, peraí. É, fala assim, eu sou o Jamil, eu trabalho por comida. Fala assim. sério mesmo, vai. Vai zoeira, vai, peraí. Eu sou o Jamil e eu trabalho por comida. Não. Tá vendo. Tá vendo mesmo. Aí, Branquela, desculpa, hein. Vambora. Quero filmar. Só ver como é que ela vai te malhar. Fumar no comentário. To my brother, cause we have the same nose, same clothes, homegrown, the stones thrown from Greek we used to roam. But it would remind us of when nothing really mattered. Out of student loans and treehouse homes, we all would take the ladder. My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think. Tá pegando menina? Tô pegando menina nenhuma. Tá não? Toma um saco. Vocês gostam de videogame? Se inscreve no canal do Igor. Canal muito foda, mano. Eu fico vendo lá, meu. O cara gasta no jogo lá. Tem porra nenhuma essa e merda. Ele está vendo só. Ele não está vendendo. Ele está vendo. Trolei geral no Face, maluco. Falei, vendo o meu PS4. Eu tô vendo o meu PS4. Eu tava observando ele. Ninguém tava vendendo nada, né? Não tenho condições de opinar. Tá bom, né? E essa Fanta aí? Fanta transparente. Fanta Sprite? Dá uma olhada na minha. Vai aqui, tem um banheiro ali, ó. Ah, pode parar, vai lá. Tá analisando os banheiros de entrar neles? Nossa senhora, não vou nem mostrar isso no vídeo. Qual é, Guilherme? Vem cá, você gera view. Eu já vi. Você gera view. Ah, por quê? View é dinheiro, sabia? Eu não sou famoso, não. Você é famoso. Claro, você é o que cara não. Que anda pra caralho na Intenso BMX. Cara, o que você tem a dizer sobre o seu potencial no BMX, rapaz? Pô, meu potencial é bem fraco, bem quase nem potencial. E no lado sexual? Sexual é forte. É forte? Porra, você é o bichão, hein? Tem cocô nas minhas narinas. Tem cocô nas minhas maçãs do rosto.
O que? Você mijou e voou, não tu? Não, porra, porque eu respirei cocô, né? Ah, tu respirou cocô. Esse é o nosso amigo Lohan, depois de fuder a sua bike. Normal, né? Quem não... E Lohan, o que tu arrumou aí? O pneu furou ali na hora que eu fui mandar. Eu escutei o barulho. Lohan aprendeu mexendo sua bike depois de um bom tempo. Essa porra aqui, maluco, sempre cuidou de falar um negócio desse. Como é que funciona isso? Não, oi! Vamos assustar alguém. Filma. Tá filmando já, Peraí. Vamos fazer. Galerinha, pra onde vocês querem? Mas tá filmando. Fala alto. Filha da puta! Vai gritar no cu da mãe, viado! Tá maluco? Maluco mandado aí, gritando no meu ouvido. Está com uma granada, pô. Granada, eu. Brilhoso corpo, eu sou o rei da granada, é desled ainda. Vai tomar no cu, porra. Aí, eu tô chato agora, tô novo chato. Não, faz isso não, ninguém vai gostar eu de você, cara. Eu sou o novo chato, eu sou o Douglas. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Eu sou o Douglas. Vai vir com o bumbum tanta, mexe o bumbum tanta. Eu sou o Douglas. Filha da puta. Você não é o Douglas. Sai daqui, capeta. Eu sou o Douglas. Que Madureira, filha da puta. Que Madureira? Ah, cadê aquela menina, mano? Sumiu? Sumiu, não sei nem quem é aquela cagada. Nem pegou o Face? Nada, pô. Ah, é pra quem não tá entendendo, ele beijou uma menina lá pedindo Madureira, tá ligado? Me passem o Facebook dela, me passem que eu quero saber quem é. Menina, se vocês estiverem vendo esse vídeo, adicione ele que ele quer vocês na cama dessa vez. E lá. É, mano? O cara é mó pederasta dando papo errado aí, pô. Tem mas que é verdade, galã, você não quer que não, gente? É, mano, eu vou ficar falando isso. Olha o cara galão, olha esse garoto. Rapaziada, o que se faz em quatro paredes não se explana pra geral. Mentira, se explana assim, mano. Fala pros amigos aí, eu comi aquela mina aí, mesmo. Daiane, é Daiane, né? Daiane, respeita a Daiane. Minha. Daiane, ó, mó pederasta teu namorado aqui, cala ó. Cala a boca, cara. Ela é essa f. Wish we could turn back time to the good old days. Dá tchau. Não, não. Tchau. Ei. Crazy, motherfucker. Ei, não vai rolar um abraço aí de namorado, não? Oh, que coisa mais linda. Dream about a space, but now they're laughing at the face, singing, wake up, you need to make money.